Bom dia pessoal, vamos de BTC na manhã dessa terça-feira, 3 de janeiro, agora na Espanha, meio-dia e dois. Boa tarde já aqui na Espanha, no Brasil, oito e dois da manhã. Gente, a BTC mais uma vez está tentando incursionar para dentro da nuvem de Shimoku aqui no Diário, que tá travando novamente, é a mediana do canal de Keltner. A gente chegou a fazer a máxima nessa madrugada do dia 2 para o dia 3 em 16.778. E a mediana tá exatamente em 16.776. Chegamos a colocar um pavio levemente acima da mediana. É ela que está segurando. A base da nuvem tá quase já superada, mas a mediana é a nossa laje particular. Do mesmo jeito que a mediana segura o preço aqui, ó, de cima para baixo, de baixo para cima. A gente na verdade está tentando superar a mediana desde 20 de dezembro do ano passado. Já é a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta tentativa de transpasse de baixo para cima contra a mediana. Segue no game ainda a nossa cunha de, de acumulação triangular. Está totalmente vigente na banda de VWAP mensal. A gente está formando aqui a nossa banda. Mas, como eu avisei, até bater 17.050, 17.080, que é o patamar da VWAP do mês 12 de 22. A gente não vai é, expandir muito a volatilidade da banda. O padrão da BTC é virar up buscar o patamar do mês anterior, como aqui, ó, entre o mês, o mês 9 e o mês 10, entre o mês 10 também e o mês 11, ó. Virou, buscou depois criou a banda. E aqui virou, vai buscar o patamar de 17.100 para depois. Gerar a personalidade da banda do mês 1 de 23 no intraday. A BTC tá um reloginho. Vocês vejam que tá batendo na lower, voltando para ver o app, bateu na upper, voltou para ver o app. Já ofertei um sinal agora na madrugada no cop trading. Já já eu vou ofertar na sala. Ontem todos os sinais fecharam. Rapidamente, justamente porque a gente pegou aqui o toque na VWAP, como a BTC basicamente está transitando pela banda superior, a gente coloca uma ordem para pegar na VWAP. Se descer para lower, a gente faz um preço médio e sai bonito na VWAP com lucro no bolso. É isso que vai acontecer já já. E na Seara Fática. A Comissão de Valores Mobiliários de Bahamas repreendeu o administrador judicial da FTX, o John Ray. Segundo ele, a CVM de Bahamas teria exortado o administrador a promover cunhagens de tokens FTTs. Isso foi rechaçado a agência criticou as alegações de que havia ordenado cunhagem de novos tokens FTT, ou seja, fechou o tempo entre o administrador, o liquidante lá da FTX e, o, e os órgãos de regulação das Bahamas. E o fundador da Gemini, o Cameron Winklevoss, um daqueles gêmeos lá que brigaram com o Mark Zuckerberg, que fundou também a Gemini, deu um ultimato a Barry Silbert, da Genesis, é, para que pague o débito com a Gemini até 8 de janeiro. Esse débito acabou deixando a Gemini em default. É preciso quitar essa dívida. A Gemini havia feito um acordo com o Silbert, da Genesis, é, para remunerar os, os stakes dos usuários da Gemini, só que depois do colapso da FTX, os rewards dos stakes deixaram de ser pagos. Enfim, é mais um efeito dominó, do, do colapso decorrente do colapso da FTX, e a Rússia vai aumentar as instalações elétricas e a oferta de energia na Sibéria à medida que explode a demanda por mineração de BTC, principalmente naque, naquela região inóspita. A região é perfeita para mineração de BTC porque é muito fria, então não, não se gasta muito com o resfriamento das placas energia que a Rússia é o que a Rússia mais tem gás natural que a Europa fica embargando e não querendo comprar antes logo antes de começar esse conflito russo ucraniano eu havia reportado aqui no canal que havia grandes chances da Rússia transformar toda essa energia que a Europa não quer comprar principalmente gás natural em hash rate de BTC é isso que está acontecendo o aumento do hash rate de BTC Via transformação de gás natural em poder computacional na rede BTC aumenta a liquidez da rede. Eu já fiz um gráfico sobre isso. Eu já, já fiz uma análise de um gráfico que reporta que o aumento do poder computacional da rede BTC aumenta a liquidez da rede. Depois eu vou voltar a falar sobre isso. E na seara Geopolítica e Finanças Internacionais, a SpaceX do Elon Musk está avaliada em 137 bilhões de dólares na última rodada de financiamento enfim vamos ver é, quanto que o, o, o Elon Musk vai arrecadar quando a SpaceX abrir o capital da, da a, quando o Elon Musk abrir o capital dessa mais uma, mais uma abertura de capital promovido por ele vamos ver quanto que ela vai ser cotada no mercado e a cidade de Nova York está ofertando locais de uso de drogas sancionados pela pelo município. O local é polêmico, oferta é inclusive fogões para o aquecimento de drogas ilícitas, tem tudo que um usuário precisa, seringa descartável, paramédico para médico precisar ressuscitar. O silêncio do governo de Joe Biden sobre a abordagem polêmica está retardando o movimento nacional. Mas o fato, gente, é que isso custa caro, mas evita essas bizarrices de cracolândias que existem, por exemplo, no terceiro mundo, no Brasil. Ou a cidade de Nova York está meio que replicando o que a Europa já faz. É, Amsterdã começou e muitos países da Europa é, meio que imitaram, e efetivamente você não encontra Cracolândias em Madrid ou em Marbella, só encontra em Rio, São Paulo ou seja, cidades que no futuro vão ter que gastar dinheiro também para criar esses locais bizarros, porém necessários que, que contam inclusive com paramédicos para ressuscitar uma, um, uma eventual vítima de overdose. E agora as últimas da, da Ucrânia, na Romênia, é, tropas americanas estão treinando. Esse país pertence à OTAN, no, esse país do leste europeu, a Romênia, e isso pode aumentar e muito a tensão na, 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 entre, entre Rússia e Ucrânia, já que ontem aquele ataque que matou 63 russos é, foi reportado pelo Kremlin como um ataque que não ficará sem resposta. Ou seja, gente, infelizmente esse imbróglio aqui no leste europeu está aumentando. Esperamos, sinceramente, que esse envio de tropas norte-americanas para a Romênia não escale essa encrenca para uma guerra nuclear. O que está parecendo meio bizarro, porque o negócio a cada, a cada semana vai crescendo em termos de gravidade. E a BTC segue acumulando, a gente está tentando aqui. Pela sexta, sétima vez incursionar para dentro da nuvem, eu acredito que agora a gente consiga se entrar na nuvem. Com certeza vai buscar esse topo aqui na altura de 18 e pouco. Vai ter um pit stop lá no, na altura da VWAP mensal é, do mês 12 de 22. E aí vai buscar um, vai buscar com certeza essa, esse suporte que vai se, se, se com, comportar como resistência agora na altura de 18 e pouco. E a partir daí a gente vai desenhar a nossa banda de VWAP do mês 1. Um, que ainda tá tímido o desenho, ainda não mostrou a que veio a nossa banda do mês 1. Um. Daqui a pouco eu volto com Ada, XRP, Shibaino. Vou fazer XTZ que acabei que não fiz ontem. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.